pessoal do quarto ano, tudo bem com vocês? Prontos para mais uma aula de matemática? Hoje vamos falar sobre frações e, para isso, só vamos precisar do material básico aí do dia a dia: seu caderno ou folha de anotação, lápis, borracha e apontador. Enquanto você organiza o seu material, organiza aí o seu espaço, também já pode dar início aos registros da aula de hoje, colocando a data e o conteúdo, frações. Um tempinho lá para vocês. Prontinhos lá? Então, vamos começar relembrando a aula passada. Na aula passada, vocês exploraram ali cálculos com a professora Maria Tereza, né? A partir de mais uma história da família Gorgonzola. Exploraram cálculos aproximados, estimativas. Então, ali na tela, por exemplo, na situação do banho da família Casca Grossa, fizeram o seguinte cálculo. Bem, se 5 vezes 300 é 1.500 e 5 vezes 400 é 2.000, o valor de 5 vezes 365 vai ser maior que 1.500 e menor do que 2.000. É importante, né, sabermos fazer esse cálculo, termos a noção de alguns valores, alguns resultados, além, é claro, de sabermos fazer o cálculo exato, não é verdade? E para hoje, olha lá, eu acho que vocês já conhecem esse livro. Temos mais uma história dos problemas boboríldos. Hoje vamos conhecer o Fefoldo. Quem será o Fefoldo? Acompanhe comigo. O melhor amigo de Sisquecildo era Fefoldo. A única coisa que atrapalhava a amizade dos dois era que Sisquecildo, de vez em quando, esquecia o nome do outro e o chamava por algum nome esquisito, tipo Pedro, Lucas, Daniel. Nessas horas, Fefoldo ficava de mal e ia brincar com seu segundo melhor amigo, Tantã. Esses dois adoravam uma brincadeira radical. Um dia, voltando da escola, eles resolveram apostar quem conseguiria juntar mais bolotinhas desprezíveis. Passaram o fim de semana inteiro fazendo isso. Na segunda-feira, logo de manhã cedo, avaliaram o resultado. Fefoldo tinha conseguido 14 bolotinhas de cera de ouvido, 25 catotas de nariz. Tantã, por sua vez, juntara 19 flunfas recolhidas no umbigo e mais 17 bolotinhas de remelas dos olhos. Qual dos dois ganhou a aposta? E que outras competições radicais você acha que eles faziam? Nossa, que competição estranha, não? Olha só, Fefoldo e Tantã, portanto, fizeram uma competição esquisita. E qual dos dois será que foi o vencedor? Quem será que juntou mais bolotinhas desprezíveis? Vou dar um tempinho para que vocês tentem resolver. Qual deles tem mais? Thank you.
Então, qual dos dois ganhou a competição? Vamos conferir? Olha só, nós temos aqui no primeiro cálculo as quantidades de bolotinhas desprezíveis do Fefoldo 14 e 25. Vamos ver ao todo. Então, adicionando essas duas quantidades, temos lá na ordem das unidades 4 mais 5, 9. E na ordem das dezenas, 1 mais 2, 3. São 39 ao todo. Vamos ver agora a quantidade do tantã. Ordem das unidades, adicionando as duas quantidades. 9 mais 7 dá 16. 16 é o número composto aqui, ó, por 6 unidades simples e as outras 10 se tornam uma dezena. Agora, adicionando as dezenas, 1 mais 1 mais 1, 3. 36 bolotinhas desprezíveis do tantã. Afinal, então, qual dos dois ganhou a competição? Observem lá na tela. Puxa vida, então o tantã, opa, o tantã teve menos bolotinhas do que o Fefoldo. Fefoldo foi o grande vencedor. Ele venceu porque ele conseguiu uma quantidade maior, mas quão maior? Quanto a mais ele conseguiu? Vamos verificar. Observem que o tantã conseguiu 36 bolotinhas. O Fefoldo, para além dessas 36, ele conseguiu mais, ele ganhou, né? Se ele tivesse uma a mais, ele teria o total de 37. Com mais uma, chegaria a 38. Mais uma, então, 39 bolotinhas. Portanto, Fefoldo ganhou com 3 bolotas a mais. Joia? Muito bem. Puxa, mas que competição estranha, não? Agora a história continua, observem lá. Após brincar com Tantã, Fefoldo foi lanchar. O que será que tinha para o lanche? Vamos ver. Oba, torta de espinafre. Muito bem, é um bom lanche, é um lanche saudável, né? E quanto será que ele comeu? Vamos verificar. Olha lá. Então nós temos a representação da torta de espinafre. Em destaque aparece ali a parte da torta que ele comeu. Essa quantidade de torta que ele comeu pode ser representada por um número fracionário. É um número um pouquinho diferente daqueles que costumamos usar para representar quantidades inteiras, não é? No número fracionário, a escrita vai depender da resposta a duas perguntas. Observem lá. A primeira delas: em quantas partes de mesmo tamanho a torta foi dividida? Olhem lá que nós temos uma torta dividida aqui, ó, em duas partes iguais. O Fefoldo comeu uma, né? Mas a torta foi dividida em duas partes iguais. Olha lá. A próxima pergunta que precisamos responder para escrever nosso número fracionário é: quantas partes? Quantas dessas duas partes o Fefoldo comeu? Ah, é essa que está em destaque, em verdinho aqui. Então, ele comeu uma de duas partes. Portanto, Fefoldo comeu um meio ou metade da torta. Que guloso, né? Só que a comilança não acabou, não. Tinha mais. Olha lá. Agora é a vez da torta de cenoura. Vamos ver o quanto ele comeu da torta de cenoura também? Ah, olhem lá. Agora temos a representação da torta de cenoura dividida dessa vez em três partes. Vamos escrever nosso número fracionário? Primeira pergunta: em quantas partes de mesmo tamanho a torta foi dividida? Acabamos de ver ali, né? Uma, duas, três partes. Bem, das três partes, a próxima pergunta: quantas dessas partes o Fefoldo comeu? Apenas uma, apenas aquela que está colorida em destaque.
Desse modo, o nosso número fracionário fica uma parte de 3, ou seja, o Fefoldo comeu um terço da torta. Será que acabou agora? Não acabou. Ainda tem a sobremesa. O que será que ele gosta de comer de sobremesa? Torta de inhame? Que diferente! Bem, ele comeu a torta de inhame. Vamos ver o quanto. Ah, já temos aqui a representação da torta de inhame do Fefoldo. Vejam só em quantas partes ela foi dividida: uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Foi dividida em 6 partes. E essa é a primeira informação que já posicionamos ali para a escrita do nosso número fracionário. A segunda pergunta é: quantas dessas 6 partes o Fefoldo comeu? Apenas uma, apenas essa aqui que aparece colorida em destaque. Então, sabemos que o Fefoldo comeu 1/6 da torta. Bacana? Bem, agora você vai fazer o registro, então, aí no seu caderno, desses números fracionários todos. Perceba que sempre que tivermos um inteiro dividido em 2 partes, cada uma dessas partes vai ser representada aqui por esse número fracionário, 1/2. Quando dividirmos o inteiro em 3 partes, cada uma delas corresponderá a 1/3, uma parte de 3. E quando for dividido em 6 partes, cada uma delas será 1/6, 1/6 do inteiro. Joia? Além disso, percebam que o número fracionário, então, é composto por 2 informações, não é? Uma que vai na parte de cima e a outra na parte de baixo. Essa informação que vai na parte de cima chama-se numerador. E a da parte de baixo, denominador. Nomes novos aí que vão ampliando o nosso vocabulário matemático, não é verdade? Então, já vamos fazer esse registro aí bem caprichado lá no caderno. Um tempinho para vocês. Thank you.
Prontinho lá o seu registro? Então, vamos dar sequência e agora é com você. Identifique as frações que representam as partes coloridas de cada figura. Então, observem lá que nós temos duas figuras dividida aqui em certa quantidade de partes, essa daqui e essa outra figura. E algum pedacinho ali de cada uma delas está colorido. Que fração da figura corresponde à parte colorida? Já está aqui, ó, para você preencher o número fracionário que representa essa parte. Desafio para vocês. Um tempinho lá e já voltamos para conferir. Então, como é que ficaram aí os seus números fracionários, as suas frações que representam aí as partes de coloridas de cada figura? Vamos conferir? Olha só, na primeira figura, nós temos aqui como se fosse a representação das tortas lá do fivôldo, não é? Então, o retângulo inteiro dividido em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 partes. O retângulo dividido em 9 partes. E dessas 9 partes, quantas estão em destaque? Estão coloridas? Apenas uma. Como é que fica o número fracionário? Observem lá na tela. Das 9 partes em que foi dividido o inteiro, uma delas foi colorida. Portanto, a parte colorida corresponde a 1/9 do inteiro. Agora, e na outra figura? A outra figura foi dividida em uma quantidade diferente de partes. Olha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16. O inteiro foi dividido agora em 16 partes. Dessas 16, apenas uma é que foi pintada, é que está em destaque. Olha lá como é que vai ficar o nosso número fracionário das 16 partes. Uma delas é a que corresponde à parte colorida, 1/16. É assim que a gente faz a leitura, mas essa forma de leitura a gente vai aprendendo aí ao longo das nossas aulas. Fiquem bem tranquilos. Por ora, é importante que saibamos fazer as representações, ok? Agora, observem que até esse momento nós consideramos o inteiro como sendo um único objeto. Uma torta, não é? Um retângulo dividido em partes de mesmo tamanho. Mas e se esse inteiro fosse uma coleção de objetos? Como será que ficaria? Observem lá. Fefoldo deu a Tantã a metade de suas bolotinhas. Quantas bolotinhas Tantã recebeu? Olha só, vamos relembrar que a metade corresponde ao todo dividido em duas partes iguais. E dessas duas partes, vamos tomar apenas uma delas. Vamos ver então, olha só, uma representação da coleção de bolotinhas do Fefoldo. Vamos ver quantas tem? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 bolotinhas ao todo. Se precisamos saber aí a metade dessa quantidade, nós vamos dividir em duas partes. Eu vou aqui
Desposicionar esse papel só para demarcar as duas partes em que vamos dividir a coleção. Então, uma para um lado, uma para o outro. Já tem duas de um lado, duas de outro. Três e três. Quatro e quatro. Cinco e cinco, mesma quantidade de cada lado. Seis e seis. Opa! Então, metade da coleção do Fefoldo corresponde a uma dessas duas partes em que ela foi dividida. Corresponde a seis bolotinhas ao todo. Vejam só. Seis bolotinhas. Essa é a quantidade que o Tantan teria recebido aqui. Agora, uma outra situação. E se o Fefoldo tivesse dado ao Tantan a terça parte de suas bolotinhas, quantas então ele receberia? Vamos fazer juntos aqui? Como será que ficaria a terça parte? Então, retomamos todas as 12 bolotinhas da coleção e dessa vez nossa divisão será em três partes iguais. Olha só, uma a cada lado aqui. Então, uma bolotinha para uma parte, mais uma. Já tem uma em cada. Duas em cada parte. Três bolotinhas em cada uma das três partes. E por fim, quatro bolotinhas, exatamente a mesma quantidade em cada uma das três partes. Se ele deu um terço para o Tantan, significa que ele deu a quantidade correspondente a uma dessas três partes, que é um, dois, três, quatro bolotinhas. Essas foram para o Tantan. Observem lá. Dividindo a coleção em três partes iguais, cada parte corresponde então a quatro bolotinhas. Mas e se ele tivesse dado a sexta parte, dividido toda a coleção dele agora em seis partes iguais e dado ao Tantan o correspondente a uma dessas partes? Vamos ver? Retomando aqui a coleção inicial, original. Vamos agora organizar nosso espaço para que tenhamos seis partes. Uma, duas, três, quatro, cinco. Vamos ajustar um pouquinho mais para caber mais uma parte. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Joia? Então vamos lá, distribuindo em seis partes iguais. Olha lá. Tem que ter a mesma quantidade em cada parte. Estou distribuindo uma bolotinha para cada. Por enquanto, partes iguais. Vamos novamente? Mais uma bolotinha para cada parte. Mais uma e por fim, uma. Olhem lá, tenho aqui seis partes iguais e cada uma dessas partes tem a mesma quantidade. Qual é? Exatamente, tem duas bolotinhas. Um sexto, portanto, corresponde a duas bolotinhas. Foi essa quantidade que o Tantan ganhou. Olhem lá. Dividindo a coleção em seis partes iguais. Tantan recebeu duas bolotinhas apenas. Bacana, né? Assim a gente vai trabalhando, vejam só. Então, já trabalhamos com frações do inteiro, considerando o inteiro como um único objeto, como por exemplo as tortas, né? Ou considerando o inteiro como uma coleção deles, como a coleção de bolotinhas aqui. Mas será que conseguiríamos fazer o caminho inverso? Vamos lá? Se o pedaço abaixo representa a fração 1 meio, como você acha que poderia ser o inteiro? Olha que interessante. Eu tenho aqui um pedaço, uma parte que representa metade do inteiro. Como será o inteiro, então, se essa é a metade? Bem,
pode ter mais de uma resposta, não é? Mas eu sei que o inteiro vai corresponder a duas partes iguais a essa, não é? Olha só. Então, esse inteiro poderia ser um retângulo como esse? Ou poderia ser um retângulo como esse, em outra posição, não é? Então, vejam só. Temos algumas possibilidades, mas o que sabemos com certeza é que serão, o inteiro será formado por duas partes como essa daqui. Observem lá na tela. Olha lá. Ah, lá está a composição do nosso inteiro, a partir daquela parte que representava a metade. E essa daqui agora? Se o pedaço abaixo representa um quarto do inteiro, como será que poderia ser o inteiro? Agora é uma peça triangular. Ela corresponde a uma de quatro partes em que o inteiro foi dividido. Olha só que curioso. Dá uma olhadinha como é que vai ficar esse inteiro. Ah, independente da posição em que são organizadas aí essas partes, esses pedaços, mas o fato é que quatro dessas partes iguais, de mesmo tamanho, vão compor ali um inteiro. Joia? Agora, mais uma situação. Se as bolinhas de gude a seguir representam um quinto do total de uma coleção, quantas bolinhas ao todo há nessa coleção? Agora é aquela outra situação em que o inteiro não é mais um único objeto, mas uma coleção deles, né? Dessa vez nós temos a quantidade 4 ali. Essas quatro bolinhas representam uma das cinco partes em que o inteiro, a coleção, foi dividida. Vamos verificar aqui? Ao invés de bolinhas de gude, eu vou usar essas tampinhas, porque as bolinhas sairiam rolando aqui, não é? Então, olha só, uma, duas, três, a representação das quatro bolinhas de gude seria o equivalente a, deixa a professora pôr assim para vocês conseguirem observar, seria o equivalente a uma das cinco partes em que a coleção foi dividida. Se essa aqui é uma parte, então vamos dividir aqui em cinco partes. Vou pôr aqui o nosso papel para separá-las, né? Uma, duas, três, uma, duas, três, quatro e cinco. Cinco partes, cada uma delas com a mesma quantidade de tampinhas. Quatro tampinhas correspondem a uma dessas partes? Bem, vamos a mais quatro tampinhas. Outras quatro tampinhas, que representam as nossas bolinhas de gude ali, né? Mais quatro tampinhas e, por fim, mais quatro tampinhas. Ótimo! Agora sim, fizemos a composição da coleção inteira. Quantas bolinhas ao todo há nessa coleção? Vamos conferir? Temos aqui uma, duas, três, quatro, cinco partes. Cada uma delas com quatro bolinhas de gude. Cinco vezes quatro, vocês já sabem, é? 20, né? 4 com mais 4, 8. Com mais 4, 12. Com mais 4, 16. E, por fim, 20. São 20 bolinhas ao todo. Olhem lá na tela. As 20 bolinhas é que compõem o nosso inteiro, uma coleção inteira, nesse caso. Joia? Então, agora, mais uma vez, é com vocês. Agora, são tantas informações aí a respeito das frações, nós vamos fazer um teste aqui, vamos ver se você estava bem atento e conseguiu compreender cada informação aqui que falamos. Primeiro, qual é o numerador e o denominador da fração representada abaixo? Então, observem com bastante atenção, que nós temos aqui um retângulo, um inteiro, que foi dividido em um certo número de partes, e dessas partes, algumas estão coloridas.
Que fração corresponde essa parte colorida em destaque ali da figura? Qual é o número que vai na parte de cima, o numerador? E qual o que vai na parte de baixo, o denominador dessa fração? Um tempinho lá para vocês. Conseguiram identificar qual é o numerador, qual é o denominador dessa fração? Bem, vamos conferir. Então, esse inteiro foi dividido aqui em 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. São 12 partes de mesmo tamanho. Esse é o denominador, é o que vai dar nome aqui à nossa fração. Dessas 12 partes, quantas delas estão coloridas ali em destaque? Duas, né? Então, 2 vai ser o numerador. É o número de partes que estamos considerando que estão ali em destaque. A forma de ler, lembra que a professora mencionou sobre dar nome à fração? É 2 dozeavos. Joia? Mais uma situação. Em qual das figuras a parte pintada representa um nono do todo? Uma de nove, um nono do todo. Em qual das situações? Na situação A ou na situação B? Pensem aí um pouquinho e já conferimos. Vamos conferir então? Olhem só. Então, nossa tarefa aqui é determinar em qual das duas alternativas a parte destacada em verdinho representa um nono do todo, um nono do inteiro. Olhem, nós podemos observar que, tanto na alternativa A quanto na B, o inteiro foi dividido em 9 partes. Olha só: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Lá na alternativa B, a mesma coisa. 3, 6, 9 partes. Portanto, na escrita do número fracionário, já sabemos que o denominador, a parte de baixo, será 9. Agora, para determinar o numerador e assim finalizar a escrita desse número fracionário, precisamos identificar quantas dessas 9 partes estão em destaque. Na alternativa A, apenas uma. E na alternativa B? Três. São três partes verdes. Portanto, aqui nós temos a representação de um nono do inteiro. E aqui a representação de três nonos. Portanto,
A resposta que buscávamos ali é a alternativa A. Ok? Mais uma situação. Olha o Fefoldo aí de novo. Fefoldo comeu 1/4 de uma pizza cortada em 12 pedaços. Quantos pedaços ele comeu? Ih, Fefoldo! O Fefoldo é meio comilão, né? Bem, nós temos aqui a representação da tal pizza. Uma pizza que é composta aqui por 12 fatias, ela foi cortada em 12 partes. E sabemos que o Fefoldo comeu 1/4 dessa pizza. Como determinar quantos pedaços, então, corresponde a 1/4? Olha só ali na tela. Uma pizza tem 12 pedaços. 1/4 da pizza, ou a quarta parte, vai ser obtido quando dividirmos a pizza em exatas 4 partes iguais. E aí, vamos considerar apenas uma dessas 4 partes. Vamos fazer isso aqui, então? Vamos dividir aqui a pizza em 4 partes exatamente iguais, com o mesmo número de pedaços. Olha só. Vou puxar aqui uma parte. Mais uma parte, afastando um pouquinho mais, cada uma delas com a mesma quantidade de pedaços, de fatias. Mais uma parte. E por fim, mais uma parte. Percebam que dividimos a pizza inteira exatamente em 4 partes iguais, 4 partes com a mesma quantidade de fatias. Que quantidade é essa? 3 fatias. Olhem lá. Cada parte vai ter 3 fatias, 3 pedaços. Então, o Fefoldo comeu 3 pedaços, ou 1/4 dessa pizza. Agora sim, é a hora do quiz, das nossas perguntinhas finais com a professora Lucilene. Olá, pessoal, tudo bem? Preparados para o nosso quiz? Nossas perguntinhas finais? Vamos a elas, então? Primeira pergunta: de um total de 8 bolinhas de gude, 1/4 são verdes e as demais azuis. Quantas dessas bolinhas são verdes? Lembram das explicações da professora Ana Paula? Se nós queremos 1/4, significa que teremos que dividir essa quantidade de bolinhas em quantas partes? Isso mesmo. Temos que dividir em 4 partes iguais. 8 dividido por 4, teremos quantas bolinhas em cada parte? Uma, duas bolinhas. Se nós só queremos uma dessas partes, nossa resposta é duas bolinhas. Fácil, né? Vamos à próxima pergunta, então. Na figura a seguir, a parte pintada de amarelo corresponde a 2/4, 2/3 ou 2/2? Observem na figura que o nosso inteiro está dividido em 4 partes iguais. Portanto, o nosso denominador precisa ser 4. O denominador é o número que vai em cima ou o que vai embaixo na fração? Você lembra? Isso mesmo, é o número que vai embaixo da fração. E quantas partes amarelas nós temos? Duas partes amarelas. Logo, a resposta correta é 2/4. Tudo certinho? Compreendeu bem como lemos as nossas frações? Então, se prepare, que agora nós vamos finalizar a nossa aula. Acertaram as duas perguntinhas do quiz? Muito bem. Teremos ainda outras aulas sobre frações. É um conteúdo que nós vamos aprendendo ao longo da nossa caminhada matemática aí. Joia? Basta que nos dediquemos. O que aprendemos hoje, então? Olhem lá. Representar partes de um todo utilizando números fracionários. E também representar o todo a partir das suas partes. Lembram-se que montamos aqui a partir de uma parte, como é que ficaria o todo? Aprendemos que o todo pode ser um único objeto, mas também pode ser uma coleção deles. E aprendemos a identificar numerador e denominador em uma
fração. Bacana? Então, por hoje era isso. Cuidem-se bastante, fiquem bem, bons estudos e até a próxima aula. Tchau, tchau! Gente, se prepare, porque hoje o conteúdo vai ser especial. Com vocês, jeito de demonstrar carinho na pandemia. Jeito número 1, o pezinho. Não é lá muito afetivo, mas já é um clássico. Jeito número 2. O alto abraço à distância. O segredo é abraçar você mesmo como se estivesse abraçando o outro. E imaginar que você está recebendo um abraço do outro no seu próximo abraço. Deu pra entender? Jeito número 3. A dancinha sincronizada. Esse é só pra quem gosta de uma diversão. Vocês combinam uma dancinha e bora se divertir com seus amigos. Jeito número 4. O jeito que você inventar. Vale qualquer coisa. Vale tudo junto. Vale soltar a imaginação. Só não vale tocar, tirar a máscara ou chegar perto. Por mais que você goste muito do seu amigo, é preciso manter o distanciamento. Ou seja, fique sempre a 4 passos, bem grandões dele. Ficamos combinados? Então, até mais!